Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Eu espero de coração que todos vocês estejam bem. E meus amigos, estamos começando mais um vídeo no canal. Felipe Moraes aparece com um físico incrível treinando os poses com o Maurício Bueno e quer fazer barulho em sua estreia no Olímpia. Derrick Lunsford, o atual campeão da 212 Olímpia, que esse ano vai competir na Open, impressionou geral com uma dorsal gigante em recentes imagens. Jorlan Vieira atualiza shape. Será que podemos ver o Jorlan nos palcos ainda esse ano, ou pelo menos no começo de 2023? Sebum aparece treinando e mostra braços enormes, esse que sempre foi o seu principal ponto fraco. E na legenda da postagem, o Sebum deu algumas dicas sobre seus treinos. Tudo isso e mais no vídeo de hoje, então já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação do vídeo, se inscrevendo no canal, ativando o sininho. Dito isso, bora começar! Amigos, e antes de começar o vídeo de hoje, se liguem só nesta promoção que tá rolando lá na Max Titanium. Um 100% whey de 900 gramas, um pré-treino Oros de 300 gramas e uma creatina de 100 gramas está saindo de R$320 por R$256 com o nosso cupom de desconto. Mas não parou por aí. Além deste baita desconto, você vai ganhar um Shot Dry gratuito que vai lhe ajudar com a retenção de líquidos. Então, resumindo para vocês, um 100% whey, um Oros, uma creatina e um Shot Dry por R$256 com o nosso cupom de desconto BBN. O link para esta promoção está aqui na descrição e também no comentário fixado. E não se esqueça de colocar o nosso cupom de desconto antes, o BBN, para finalizar essa compra e pegar este descontão. Tamo junto, rapaziada, e bora para os temas do vídeo de hoje. Amigos, vamos começar os temas desse vídeo de hoje falando sobre o atleta Classic Physique profissional do Brasil, Gabriel Zancanelli. Parece que ontem o Zanca mandou um treinão com o Holly Winkler e Lucas Coelho, e que em breve deve estar disponível para o público lá no canal do Coelho. Que experiência incrível o Zanca teve ontem, rapaziada. Quem diria que um dia ele iria treinar com o Holly Winkler e ainda no Brasil. Algo que aí, alguns anos atrás, poderia parecer inimaginável para ele. Mas enfim, rapaziada, quem nos acompanha no Instagram viu que ontem também o Zanca revelou seu shape atual completo, faltando aí menos de 12 semanas para o Mr. Olympia. Já comentem aí, rapaziada, quais são suas expectativas para o Gabriel Zancanelli no Olympia 2022. Será que vem uma vaga entre os 6 melhores do mundo? Comentem aí as suas opiniões. Mudando de assunto, mas ainda sobre a Classic Physique, bora falar deste post que o Sebum fez ontem no seu Instagram, mostrando um pouco do seu treino de braços. E como vocês podem ver, o 3x Classic Physique Olympia está com braços enormes. Sem a menor dúvida, os braços foi o grupamento muscular que o Sebum mais martelou no último off, pois tecnicamente era o único ponto fraco do seu shape, principalmente o bíceps. Na legenda, o Sebum ainda deu algumas dicas legais para o público sobre treinos, dizendo que sempre gosta de variar na velocidade de execução dos movimentos e criar mais tempo sob tensão, e que apesar de adorar pegar grandes cargas e fazer movimentos rápidos e explosivos, sabe que é muito importante fazer alguns movimentos mais controlados e algumas variações diferentes. A outra dica do Sebum foi: encontre movimentos novos que tirem você da zona de conforto, para não ficar sempre acostumados apenas naqueles exercícios que vocês mais gostam de fazer. Enfim, amigos, nesse post, como vocês viram, além de fazer uma rosca alternada, o Sebum também deixou outro vídeo fazendo tríceps francês com as duas mãos, um movimento que não estávamos muito acostumados a ver ele fazendo, e já serve como exemplo do que ele mesmo disse: encontre movimentos novos que o tirem da zona de conforto. Amigos, e agora indo para a categoria 212, ou melhor, para a categoria Open, quem nos acompanha no Instagram viu que ontem nós fizemos essa postagem destacando aí algumas imagens recentes do atual campeão da categoria 212 Olímpia, Derrick Lunsford, que esse ano irá competir pela categoria Open do Grande Show. Meus amigos, essas imagens viralizaram demais, principalmente pelo tamanho absurdo da dorsal do Derrick nas poses de frente e nas poses de costas. Geral elogiando demais o atleta, né? Ele que vem sendo treinado pelo Henny Hambold e tem tudo para fazer uma estreia muito, mas muito impressionante pela categoria Open do Olympia.
Alguns acreditam até mesmo que o Derek Lunsford pode brigar pelo título já neste ano. Mas e você, meus amigos? Quais são as suas expectativas para o Derek? Ele briga pelo título? Briga por um top 3? Briga por um top 6? Comentem aí as suas expectativas para ele e bora continuando os temas de hoje. Amigos, falando em Olímpia, quem está indo fazer a sua estreia no Grande Show este ano pela categoria 212 é o Felipe Moraes. O Moraes, que postou este videozão em seu Instagram, treinando poses com Maurício Bueno. E meus amigos, que shape de responsa o brasileiro está colocando, hein? Faltam aproximadamente 12 semanas para a Olímpia de 2022 e olha o shape do Moraes. Tudo indica que veremos o atleta ainda mais condicionado e com um volume muscular maior do que o físico que ele apresentou no Expo Super Show do ano passado, quando ele foi o campeão e garantiu a sua vaga no Olímpia. Rapaziada, o Brasil vai estar muito, mas muito bem representado no Olímpia de 2022 em todas as categorias, e na 212 não será diferente. Felipe Moraes e Lucas Coelho estão prometendo chegar muito bem no Grande Show. Isso sem contar um possível retorno do Eduardo Correa ao Grande Show, caso ele vence o Fit Pira. Mas e aí, rapaziada? O que vocês acharam do shape do Felipe Moraes? O que esperam dele no Olímpia? Comentem aí! Rapaziada, e vamos terminar esse vídeo de hoje falando sobre o Jorlan Vieira. O Jorlan que recentemente postou essa foto mandando um mosh muscular em suas redes sociais. Na legenda, o Jorlan destacou que está com 242 libras, o equivalente a 109 quilos. O Jorlan complementa dizendo, abre aspas, enquanto o meu coração estiver batendo, eu estarei batendo peso por aí. Não importa onde, minha essência irá comigo e junto a capacidade de agradar aqueles que a compreendem. Faça por amor, só quem vive sabe. Fecha aspas. É, meus amigos, muita gente aí gostaria de ver o Jorlan voltando aos palcos, né, ainda esse ano. Mas isso pode ser algo mais difícil do que imaginávamos, ainda mais agora que parece que vai realmente rolar um Ironberg Brasília, onde Jorlan será um dos embaixadores. Ou seja, o Jorlan deve acompanhar de perto a montagem desse novo CT, algo que demandará muito seu tempo. Mas e aí, rapaziada? Vocês gostariam de ver o Jorlan competindo novamente? Vocês acreditam que há alguma chance dele voltar aos palcos ainda esse ano, ou pelo menos no começo de 2023? Comentem aí. Amigos, por hoje é só. Esperamos que vocês tenham curtido o vídeo. Já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação. Se inscrevendo no canal, ativando o sininho para sempre receber nossos próximos vídeos. E comentem aí também suas críticas, sugestões e, é claro, suas opiniões sobre o vídeo. Tamo junto, rapaziada. Um forte abraço a todos vocês. Valeu, falou e fui!